Presidente, senhoras e senhores deputados, quero antes de mais, em nome do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda, saudar o Grupo Parlamentar do Partido Comunista Português e a Sra. Deputada Ana Mesquita por trazer um tema importantíssimo que está na agenda política do ensino superior, da ciência e do país. É justamente o problema da precariedade e da estabilidade de emprego no sistema científico. No início desta legislatura demos passos importantes no combate à precariedade. Um deles foi a garantia das apreciações parlamentares e da discussão que fizemos aqui ao Decreto-Lei 57, ao Decreto do Emprego Científico. Tivemos também um momento muito importante, que foi a garantia de que o PrevPAP, um programa de regularização de vínculos precários na administração pública, andava ao fim de 20 anos, tivemos novamente um processo em toda a administração pública e no setor empresarial do Estado que dava uma resposta há muito esperada. A verdade é que no ensino superior e na ciência temos assistido nos últimos 2 anos a um bloqueio sistemático e que, na verdade, é operado entre reitores e Ministério da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior. Não há bloqueio possível nas comissões bipartidas do PrevPAP se reitores e Ministério da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior não votarem exatamente da mesma forma. Ou seja, ora, é o Ministério da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior a ir atrás dos chumbos ao PrevPAP por parte dos reitores, ora são os reitores a agradecer ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior os mesmos chumbos nesse PrevPAP. E como disse bem, apenas 8% das carreiras especiais têm merecido um impacto positivo no PrevPAP. E estamos a falar exatamente de quem? Estamos a falar de investigadores profissionais, muitos deles que ficaram de fora do último concurso de emprego ao estímulo ao emprego científico, mas têm 20 e 30 anos de carreira. Terminarei, Sr. Presidente. Estamos a falar de pessoas que viram na semana passada a saída das regras do desempate no concurso ao estímulo ao emprego científico, e essas mesmas regras dizem que o desempate é feito ora por data de nascimento, ora por submissão do processo. O Bloco de Esquerda deu entrada hoje de uma pergunta ao Governo sobre esta matéria, o que na verdade é quase uma brincadeira àquilo que tem sido um setor altamente competitivo e que, na verdade, não tem merecido respeito. Concluir, faz favor. Queria perguntar, Sr. Presidente, à Sra. Deputada Ana Mesquita, se acompanha esta preocupação do Bloco de Esquerda. Muito obrigado.